Olá! O que é isso, rapaz? O time está preso no velho poço? Não se preocupe, rapaz. Eu vou salvá-lo. Estou indo, time! Ouvi você na primeira vez, garoto. Sim! Por que existe um poço velho Olá. Aqui? Olá! Se você está gostando do vídeo, deixe o like e inscreva-se no canal. Conseguimos. Mas não parece que tem alguém no fundo desse poço. Tudo bem, garoto. Todo mundo comete erros. Venha, pegue uma coisinha bem gostosa por ser um herói tão diligente.
ele não estar gozando do meu ronco. De qualquer forma, já era hora de eu chegar aqui. Venha, Fido, pegue um brinquedo de mastigar. Estão de brincadeira comigo? Cara, eles disseram que eu iria dirigir um documentário poderoso sobre a vida cotidiana na Batcaverna, e não esse lixo aí. Quer dizer, olha só, gente, eu tenho que organizar uma luta entre o Superman e um urso polar aqui. Ah, tá bom, claro, já que todos sabem que os ursos polares curtem e adoram a Batcaverna. Como se algum pudesse vir até aqui agora e resolver essa situação elaborada. Quero dizer... O quê? Luta com o urso polar. O que tá faltando agora? Só falta agora o Batman com uma arma, por acaso? Ah, sim, Kevin. O meu nome é Senhor Urso Polar. Shazam!
Olá! Ninguém vai me salvar. Olha, amiga, eu não tô afim agora. Vai vender os seus biscoitos de escoteiro em outro lugar? Meio magro para um urso polar, mas nada que não dê para arrumar na pós-produção. Olha, se liga, metade no pagamento agora e metade depois, ok? Tá certo então, Bola de Neve. Vamos fazer de você uma estrela.